Compadre Tiriri com certeza é uma das entidades mais conhecidas na Umbanda, na Quimbanda e até no Candomblé. Mas você conhece a história, a origem e as funções dessa entidade no nosso terreiro? Fica no vídeo de hoje, pois o assunto é Exu Tiriri. Olá, eu sou Gesley Alves, sacerdote do terreiro São Jorge Guerreiro, aqui no Espírito Santo de Jacaraípe, e venho primeiramente apresentar o meu livro, Quimbanda Antiga. E nesse livro nós tratamos sobre os reinos de Quimbanda, e um dos reinos é o Reino da Encruzilhada. E aqui na página 124 do capítulo sobre o Reino das Encruzilhadas, eu coloco os sub-reinos, a qual existe o sub-reino da Estrada, onde o sub-general é o Exu Tiriri. Isso mesmo, Exu Tiriri, ele é do Reino das Encruzilhadas e ele faz ponte com outras entidades que são generais de outros reinos. Cada reino de Quimbanda tem o seu general, aquela entidade que se manifesta para trazer ordem ao próprio reino. Exu Tiriri, ele não é um general, mas ele é um subgeneral. É aquele que pode se manifestar no próprio terreiro de Umbanda e Quimbanda, trazendo as informações. Exu Tiriri, ele é o único que consegue fazer essa ponte, justamente porque nós o encontramos no meio da encruzilhada, aonde todos os caminhos se cruzam. Então ele tem acesso ao Exu Marabô, ele tem acesso ao Exu Tranca-Rua, ao Exu Sete Encruzilhadas e a todos os outros Exus que vão se manifestar no terreiro. Talvez por isso, Exu Tiriri ganha a fama de ser o mensageiro das entidades, aquele que leva e aquele que traz informações das ruas, das estradas, das encruzilhadas para as demais entidades, principalmente aquelas que estão em outros reinos, como por exemplo o Reino das Matas, do Cemitério, das Almas, aonde dificilmente vamos encontrar estradas, encruzilhadas e outros aspectos que faz ligação, faz ponte ao mundo sobrenatural. Exu Tiriri, ele é conhecido por ser rápido, principalmente nesse ato de comunicação. Existem pontos cantados antigos que remete justamente a esse aspecto do Exu. Canta-se muito que Exu Tiriri, ele é pequeno, ele é pequenininho, mas isso não é porque ele é uma criança e nem porque a sua energia é pouca, mas sim porque ele se remete às características físicas de sua vida passada, sendo uma pessoa pequena, o que no passado era conhecido como uma pessoa anã, só que esse termo já não é mais utilizado por ser pejorativo. Como no passado as pessoas pequenas eram consideradas portadoras de deficiência e muitas vezes eram abandonadas por causa disso, largadas nas sarjetas, nas ruas e até mesmo nos orfanatos, quando não mortas pelos seus pais, Exu Tiriri então torna-se o protetor das pessoas pequenas, dos deficientes, dos mendigos e das pessoas que habitam as ruas, as pessoas necessitadas que habitam as ruas. Com esse aspecto, nós vemos que Exu Tiriri, ele era muito aclamado por socorrer as pessoas em necessidades, seja elas físicas, sociais e até econômicas, porque a resposta que esse Exu dava para quem clamava por ele era rápida. Sabemos que as entidades têm muitas histórias de origens. Eu gosto de uma em particular que eu gostaria de compartilhar com você. Na Bahia colonial, em uma fazenda afastada do porto aonde recebia os escravizados, nasceu na senzala uma criança com os pés deformados. Essa criança inicialmente foi escondida pela sua mãe para que ninguém a visse, porque era regra que toda criança que nascesse deformada deveria ser morta, depositada em uma mata, entregue à sua própria sorte. Mas a sua mãe não queria isso para seu filho. E depois que o senhor da fazenda descobriu o segredo que sua escravizada estava escondendo dele, a puniu e depois pegou a criança dela. Depois que ela implorou bastante, ele concedeu a ela a oportunidade dela mesmo levar ele até a mata, dando a ordem para que ela não voltasse
com aquela criança que só causava prejuízo e ela não serviria para trabalhar de forma nenhuma. Essa mãe então vai até a mata mais distante, aonde ela poderia ir, nos limites da fazenda, e por sorte do destino, na encruzilhada ela encontrou um tropeiro. O tropeiro então a questionou por que ela estava tão longe da fazenda, lembrando que naquela época tudo era muito distante. Ela contou toda a história para este homem, então ele pediu para que ela deixasse a criança com ele, pois ele não tinha família, não tinha esposa e sempre desejou ter um filho, mesmo que esse nascesse com algum defeito. A mãe, sem nenhuma opção e vendo que aquela era a sorte a qual o destino tinha lançado para sua criança, deixou o menino então com o tropeiro. Os tropeiros são homens que viajavam o Brasil inteiro, saindo do porto e levando a sua mercadoria para dentro do Brasil, vendendo para os arraiais. Levou assim então a criança com ele, ensinando tudo o que podia. Como vender, como fazer câmbio, como traficar certas mercadorias ilegais, como funcionava o mercado de escravizados, o mercado de tabaco, o mercado de maconha e muitas outras drogas, incluindo açúcares, carnes e peixes desidratados e até vinhos importados. A criança cresce acreditando então que esse tropeiro era o seu pai. Ele passa a exercer a mesma profissão, aprendeu tudo com ele, não tinha erro. Surgiu então uma oportunidade. Como no Brasil ainda não havia um correio, a criança então teve a seguinte ideia: pegar as cartas no arraial, levar para o porto e ali despachar para onde deveria despachar. E as cartas trocadas pelos arraiais, ela também poderia fazer. Ela conhecia todos os caminhos. Passou então a exercer a profissão de carteiro, o que nós poderíamos chamar se trazêssemos para os dias de hoje. Mesmo com a sua deficiência, isso não fazia diferença, pois a maior parte da sua função era feito ou a cavalo ou até mesmo montado em sua carroça. Então a sua deficiência não atrapalhava ele exercer de forma nenhuma a sua atividade de mensageiro, fazendo assim uma pequena fortuna, levando e trazendo cartas, mensagens por todo o Brasil, recebendo o apelido de Menino Rápido ou Menino Rapidinho. O nosso personagem ele cresce e no leito da morte do seu pai tropeiro, ele conta sua história de origem, fazendo surgir um ódio dentro desse garoto sobre todo o sistema de escravidão da época e como essa cultura de expurgar as pessoas com deficiência era ridícula, pois ele era a prova viva que uma pessoa com deficiência poderia ser, sim, uma pessoa útil para a sociedade, inclusive próspera. Um pequeno detalhe dessa história é que seu pai tropeiro pediu-lhe para que ele fosse enterrado no centro da encruzilhada, porque dizia a ele que ele queria morar aonde ele sempre passou. O nosso personagem então cumpre o desejo do seu pai e o enterra no centro de uma encruzilhada, tomando para si, nesse ritual fúnebre, como uma cerimônia de inicialização para a vida adulta, pois agora se via sozinho. Ele continuou a exercer a profissão de tropeiro e também de garoto de recado, desse carteiro da época, fazendo a sua fortuna crescer. Mas não pense que a sua fortuna ficou para si. Da mesma forma que ele foi rejeitado no passado, ele era rejeitado agora, não conseguindo nenhuma mulher para formar uma família, continuando só. Então fez da sua missão de vida voltar até a fazenda onde sua mãe morava para poder libertá-la dos grilhões da escravidão. Mas esse detalhe ele não tinha. Todo lugar que ele passava, ele buscava por informações, mas ele não conseguiu achar. E passando por diversas fazendas e engenhos, ele viu a situação dos escravizados. Ele não se sensibilizou muito pela questão dos homens, mas as mulheres e crianças mexiam muito com ele, usando da sua fortuna para libertar muitas delas. E não pensa que ficou somente aí.
ele libertava essas mulheres e crianças e colocava elas para trabalhar para ele, oferecendo um bom salário para que elas pudessem se manter e manter os seus filhos, e elas recolhiam as cartas, as mensagens das pessoas do arraial para que ele pudesse passar e levar até o local certo, otimizando muito o seu trabalho, fazendo novamente o seu dinheiro prosperar e podendo libertar muitas outras pessoas naquela situação. E é claro que isso não agradou a elite escravagista da época, que fez uma emboscada, mandando o nosso pequeno menino rapidinho para um casarão abandonado. Lá, ele foi cercado de capitães do mato e ele foi morto e esquartejado. Os seus pedaços foram levados para diversos locais, pois acreditava que ele tinha pacto com o diabo e por isso que ele era um preto que conseguia prosperar, porque seria impossível que uma pessoa com deficiência pudesse prosperar daquela forma se não fosse pelo uso da feitiçaria africana. Sem a ajuda do nosso personagem, muitas mulheres que trabalhavam para ele se viram desamparadas. Naquela época, a mulher não podia ter posse nenhuma, então tudo ficava em nome daquele menino. Uma vez sem ele, elas perdiam tudo. Os senhores dos arraiais iam lá, tomavam tudo delas e mandavam elas embora, uma vez que elas não poderiam ser mais escravizadas por causa da carta de alforria, mesmo que algumas perdiam a carta e voltavam para a senzala, mas a maioria delas foram embora para os quilombos. E nos quilombos encontravam os sacerdotes, sacerdotisas que evocavam os ancestrais. E essas mulheres, por gratidão, invocavam o espírito desse rapaz para poder agradecer e para ter certeza que ele teve uma boa morte. Uma vez sabendo da forma trágica, cruel e desumana a qual ele foi acometido, não tendo direito nem sequer de um velório. Essa história nos remete muito à questão do próprio Exu Tiriri e dele não ter casa, dele não ter local. É muito comum ouvir do próprio Exu Tiriri incorporado que ele não tem morada, que ele não tem local, a morada dele é na encruzilhada. Porque, segundo essa história, esse espírito voltou para a encruzilhada aonde havia o corpo da única pessoa que acreditou nele, que tratou ele com amor e com carinho, sem olhar para sua deficiência, sem olhar com os olhos de preconceito, fazendo então da encruzilhada a sua morada, pois ele poderia ali agir para todas as direções, seja para o bem, seja para o mal, seja para a esquerda, seja para a direita, seja por crianças, mulheres ou por qualquer pessoa que rogar por ele. Ali ele estava pronto para agir conforme a sua própria disciplina do que seria o certo, do que seria o errado. Esse espírito então é convidado pelo próprio Exu Tranca-Ruas, o general do reino das encruzilhadas, para fazer-lhe como subgeneral do reino das estradas, propondo a ele que ele continuasse a fazer aquilo que ele mais gostava, entregar recados e também libertar as pessoas de seus grilhões, de escravidão e submissão a outros. Esse espírito então passa a se manifestar em diversos locais, em seus médios, em diversas religiões, incluindo até alguns quilombos que faziam culto à ancestralidade, que depois veio se transformar no Candomblé de Angola, que tocava o seu samba Angola. E lá ele recebe o título de Tiriri, o pequenininho, mas rapidinho, fazendo menção justamente a toda a sua história. E a ligação do samba Angola com o candomblé moderno, com a Umbanda, com a Quimbanda, a transição dessa entidade para as outras religiões mais modernas foi praticamente automática, porque Tiriri era muito famoso, porque ele era rápido para resolver qualquer problema. O nome Tiriri justamente vem por causa do sincretismo. Esse espírito falava que ele era dono de todos os caminhos, ele conhecia todos os caminhos. Então, na cultura Jeje, Nagô, dos falantes iorubás, havia uma divindade chamada Exu Orixá, Tiriri Lonã. Tiriri é o epíteto, muito cultuado até no candomblé de Queto atualmente. Lonã é um título, a qual quer dizer senhor
dos caminhos, ou Senhor do caminho. Então, no sincretismo, batizou-se essa entidade como Tiririlonã, remetendo a ele o título do Senhor do caminho. Pontos antigos eram usados para evocar esse espírito como Exu Tiririlonã. Com o passar do tempo, o Lonã saiu e ficou somente Exu Tiriri. Em algumas tradições, nós vamos ver Exu Tiriri como o rei das encruzilhadas, justamente porque ele está sempre em prontidão na encruzilhada para ouvir os seus devotos, levar suas ladainhas e trazer uma resolução. Bom, se você gostou desse vídeo, eu peço que você deixe o seu like e se inscreva no canal. E primordialmente, coloque aqui nos comentários: você conhece essa história e você conhece o Exu Tiriri? Já teve o privilégio de conversar com ele em um terreiro de Umbanda ou Quimbanda ou até mesmo Candomblé? Eu particularmente adoro Exu Tiriri. E sabe de uma curiosidade? Até hoje a sua incorporação demonstra a sua deficiência. E isso não é uma questão de evolução espiritual, é uma questão de respeito sobre quem ele é e como ele se aceita ser. Exu Tiriri, até mesmo em suas imagens de gesso, ele vem com as mãos cruzadas, com o pé torto, um pouco encurvado, mostrando um pouco dessa deficiência. A sua incorporação, ela é muito bonita. Ele sempre vai aparentar ser muito rápido, ele gira muito rápido, ele dança muito rápido, ele canta, ele fala muito rápido. Quando não, até a sua gargalhada é um pouco afinada, mostrando um pouco até dessa mudança da voz por causa de suas delimitações. Exu Tiriri, é claro, é uma das minhas entidades preferidas. Toda vez que eu preciso de uma resposta rápida, eu evoco o Exu Tiriri, o compadre Tiriri, e com certeza ele vai fazer aquele trabalho de uma forma muito rápida e de muita precisão. E uma outra curiosidade sobre essa entidade é que as pombogiras o respeitam muito, justamente por causa dessa história que ele resgatava muitas mulheres, mães, crianças que eram escravizadas, dando para eles uma oportunidade de vida. Ele é aclamado pelas pombogiras, mas você pode reparar, quase nenhuma tem um chamego amoroso por ele. Quando a gente fala de Exu e pombogira, sempre surge um casal na sua cabeça, certo? Todo macumbeiro faz isso. Mas Exu Tiriri é um dos poucos compadres que não tem um casamento energético com nenhuma das pombogiras. Ou seja, ele é livre de todas as formas, incluindo no amor, incluindo na energia. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se você tem mais curiosidade sobre os reinos de Quimbanda, não deixe de adquirir o livro Quimbanda Antiga, de minha autoria. Vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo. Eu vou te convidar também a participar do nosso curso de aprimoramento mediúnico. Se você gosta da minha explicação sobre Umbanda e Quimbanda, com o viés do passado, como era feito antigamente, então você vai amar esse curso. No primeiro comentário fixado tem um link para o curso e no segundo link você vai encontrar uma aula grátis sobre ancestralidade. É só ir lá, clicar e aproveitar. No mais, eu fico por aqui e eu vou deixar aqui no cantinho um vídeo para você continuar maratonando no nosso canal. Eu sou Gesley Alves e até mais. Tchau, tchau.